Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o Hermano trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí galera o novo método de você estar duplicando solo, tá pessoal? É assim galera, esse vídeo aqui tá é um glitch de duplicação solo, tá pessoal? No meu ponto de vista, ele não é difícil, porém ele é extenso. Tem todo um passo a passo a ser seguido, todo um tutorial aí a ser seguido exatamente da forma que eu vou mostrar aqui para vocês, tá, galera? Então é o seguinte, esse glitch aqui foi criado aí pelo Obsid, já queria deixar todos os créditos aí para o canal Obsid Giraffe, tá, pessoal? Então ele acabou de lançar na gringa, pessoal, faz umas 2 horas atrás, e aí com muita dificuldade eu acabei conseguindo traduzir aí, tá pessoal, e conseguir decifrar a forma que você consegue duplicar solo, tá pessoal? Então galera, segue todos os passos aí, todas as dicas que eu vou mandar aqui. Se vocês não conseguirem entender o vídeo, volta, tá galera, e vê aí que tá funcionando sim duplicação solo, tá galera? Então é o seguinte, pessoal, para a gente poder fazer esse glitch aqui, a gente vai precisar ter uma boate e vamos ter que colocar um carro gratuito nessa vaga da entrada da boate, que é essa exatamente onde eu estou mostrando para vocês, tá galera? Você precisa fazer esse glitch numa sessão pública também, tá pessoal? Esse glitch ele duplica com placas limpas. A placa desse RH8 verde que vocês estão vendo ali no fundo, ela vai passar pro carro duplicado que a gente vai precisar colocar lá dentro do com. Tá pessoal, a gente precisa deixar o carro que a gente queira duplicar dentro do com, e o com tem que estar lá dentro do bunker, tá pessoal? Então esses são os requisitos aí para poder a gente fazer esse glitch aqui, tá pessoal? Então o carro que vocês quiser duplicar, qualquer carro, vocês deixam lá dentro do com, tá galera? Então vamos lá pessoal, o que que a gente precisa fazer aqui, tá? Deixamos o carro aqui, beleza, agora a gente vai sair aqui para fora da boate, né? E aqui, pessoal, vocês vão precisar deixar aquelas missõezinhas azuis no mapas, elas expostas ali no mapa, tá, galera? Então aperta menu de interação, pessoal, vem aqui na opção aqui que tá escrito opções de ocultar, tá? Vem aqui em serviço, deixa personalizado e deixa todos em exibir, tá? Mesma coisa ali nos eventos, também mesma coisa personalizado exibir, e aqui também mesma coisa personalizado exibir. Assim vai aparecer todas aquelas missõezinhas azul no mapa. A gente vai precisar fazer um bugzinho numa determinada missão que eu vou mostrar para vocês já já conforme o vídeo vai acontecendo, tá? Então, galera, é o seguinte. Vamos aí, galera, agora num local onde vende bebidas, tá, pessoal? No mapa, tá? Tem várias lojinhas de bebida no mapa, tá, galera? Então a gente vai ir numa loja de bebida e a gente vai precisar comprar 10 bebidas, né? Aquelas cervejas, para ser mais exato, tá, galera? Então segue todo o tutorial aí que eu estou mostrando para vocês aí, tá, galera? Certinho do jeito que eu tô falando aqui, tá? Então eu tô vindo aqui nessa loja de bebida que é bem na rua do apartamento Del Piero, tá? E aí vocês vai vir aqui e vai comprar as 10 bebidas, tá? Vai deixar as 10 bebidas cheias, tá? O máximo que de bebida que dá para comprar é 10, então vocês comprem as 10. Beleza, galera? Então agora, galera, vamos aí para dentro de alguma garagem nossa de apartamento, tá, pessoal? Aonde tem aquelas televisão que tem dentro da garagem, tá? Então vou vir aqui no meu Eclipse Tower, tá? E vou entrar. Eu sei que aqui tem aquelas televisão bem na garagem, bem ali no centro da garagem, bem perto daquela bolinha azul de gerenciamento, tá, pessoal? Então vamos até lá. Galera, eu já tinha deixado aqui a televisão nesse canal aqui, tá? Mas para vocês deixar nesse canal, como vocês estão vendo ali na tela, é só vocês acessar ali a televisão, vocês vai mudar de canal e vai deixar aí nas notícias, né? Que é esse canal aqui, tá? Aí vocês saem, beleza? E aí vocês ficam grudadinho aqui no painel até aparecer aquela opção ali de pressionar seta para direita para assistir TV, tá? Antes disso, vocês vai apertar Start, vai em GTA Online, vem aqui em Opções e vem aqui nessa opção aqui, galera, Organização de Partidas, e deixa fechado,
tá? Vocês precisam deixar essa opção fechada, porque a gente vai fazer um bug no lobby, vai ficar como se a gente estivesse na missão do lobby, tá, galera? Então, beleza, virou para a parede, tá? Para a televisão, aparecendo a opção de assistir a TV, vocês vêm aqui em serviço rápido, vem em golpe e vamos iniciar um golpe, vai colocar ali para entrar, galera, opa, errei aqui, vem aqui em golpe, novamente, serviço rápido, golpe, e coloca para entrar no lobby direto, tá? Vamos colocar essa opção. E quando der ali, galera, no tempo ali embaixo, tá procurando, de 7 a 8 segundos vocês vão apertar a seta para a direita para assistir televisão. Beleza? Aí o personagem seu vai ficar aqui travadinho assim, tá? E se tudo correr bem, vai aparecer aquela imagem da gente subindo pro lobby. Se der errado, vai acontecer isso que acabou de acontecer, vai dar uma tela preta direto e vai aparecer a imagem de algum jogador que tem na sessão. A gente volta, aperta B ou bola se estiver no PS4, volta. Novamente, a gente vai levantar o celular, vai aqui em lista de serviço rápido, vai na opção que tá escrito golpe, tá? E vai colocar para entrar no lobby direto. Mesma coisa, quando der 7 a 8 segundos ali, vocês apertam a seta para a direita de novo. Tá, galera? E aí ele vai ficar travado, ó lá, deu tela preta de novo. Deu errado, não tem problema, é normal. Tá, galera? Volta aí, aperta B ou bola se estiver no PS4. Tá? E aí, novamente aí, serviço rápido, vai na opção do golpe de novo, tá, galera? E coloca para entrar no lobby direto, tá escrito ali, tá? Entrar no lobby direto. Quando dá mais ou menos novamente ali de 7 a 8 segundos, aperta a seta para direita para assistir a televisão. Tá, galera? Aí, ó, viu a imagem dele subindo pro lobby? Deu aquela imagem da tela subindo, tá? Então, se aconteceu isso, deu certo. Para saber que deu certo mesmo, realmente, quando acontece isso, vai dar certo. A gente vai apertar B aqui nessa tela, né, que vai mostrar a imagem de algum jogador. E a gente vai voltar sem o minimapa. Apareceu sem o minimapa, já era, rapaziada. Deu certo o bug, tá? Então, primeira parte é esse daqui, tá? Agora, galera, vocês não podem sair pela porta, não podem sair pela garagem direto, tá? Vocês deixam o carro dentro da garagem de vocês e a gente vai entrar dentro do carro e vai acelerar. A partir de agora, galera, a gente nunca... Para onde a gente entrar, a gente só consegue entrar. Na hora de sair, se vocês apertar para sair, vai dar um bug lá, vai dar tudo errado o glitch, tá? Então vocês vão entender conforme eu tô falando para vocês. Galera, agora é o seguinte, pra gente acessar o mapa aqui, se a gente apertar Start, não dá. Então a gente vem aqui na opção da internet e aperta B para voltar e já aperta Start. Aí assim a gente vai conseguir apertar a opção do menu do Start. Agora a gente vem aqui em mapa, tá, galera? E vamos localizar a missãozinha que tem bem aqui do lado, olha aqui, ó. Essa daqui, pessoal, ó. Vem aqui na direitinha aqui, ó. Agora vem aqui, vira à esquerda, tá? Essa missãozinha que tá bem aqui do lado do Eclipse Tower. Tá, pessoal? Essa daqui. Beleza? Então, a gente vai ficar em cima dela e vai apertar seta pra direita. Tá, galera? Olha lá, ó. Vocês viram que deram uma luz ali em volta daquele negócio do lobby ali azul? Beleza. Fizemos isso. Agora é o seguinte, pessoal, o carro ele fica trancado temporariamente, é normal, faz parte do glitch, tá? O que que a gente vai fazer? Vamos olhar aqui no mapa, a gente daqui a gente vai, assim, se vocês não tivessem comprado a bebida antes do bug, vocês conseguem numa loja de bebida, só que aqui não tem minimapa, então toda vez que a gente quiser acessar o mapa... A gente vai primeiro apertar ali na opção da internet e vai voltar rapidamente e aperta o Start. Aí consegue acessar a opção do mapa, tá, galera? Então, já fizemos uma onda aqui, pessoal. Eu vou apertar de novo para tentar entrar no carro. E depois de um tempinho ele acaba entrando, olha lá, ó, beleza? Ele entrou. Normal, galera, tá? Vocês têm que esperar um tempinho depois que faz esse bug aqui a conseguir acessar o carro novamente, tá, galera? Então, tem todo esse tutorial aí, realmente o vídeo é longo, o glitch é um pouco chato, mas é um glitch de duplicar solo, é o único que tá tendo no momento. Então, se vocês quiserem fazer, essa é a única forma aí, tá? Tô trazendo em primeira mão aqui para vocês, tá? A forma de duplicar solo, tá, galera? Então, deixa eu dar mais uma olhadinha aqui no mapa, galera. Eu vou vir na opção da internet aqui de novo. Já vou apertar B para sair e apertar Start na sequência. Aí sim aparece o menu do mapa, tá, galera?
Então eu vou aqui numa loja de bebida só para mostrar para vocês que mesmo após o bug, a gente consegue sim ainda entrar numa loja de bebida. Tem ali nas opções do mapa, mostra aquelas lojas de bebida. Tá, galera? Eu vou naquela lá mesmo que eu fui lá no começo do glitch, que é bem na rua do Del Piero, que essa eu já sei de cor, galera. Por isso que eu já tô vindo nela, que essa eu já sei de cor. Vai vir aqui, não aparece a opção de seta pra direita, mas vocês apertam a seta pra direita que vai acessar. E as minhas bebidas estão cheias. Beleza, galera? Então, mesmo depois do bug que fica sem o minimapa, a gente ainda consegue acessar a loja de bebida normal. Então, você pode comprar bebida antes do glitch, como durante o glitch, beleza? Então agora, pessoal, vou me registrar aqui como chefe, tá? E vou chamar o meu Buzzard, porque a gente precisa agora ir até o bunker, pessoal. Lembra do bunker? Só que agora, pra gente ir pro bunker, a gente precisa saber aonde ele fica, tá, galera? Então a gente vai chegar no bunker na raça, tá? Deu um cortezinho no vídeo, já tô aqui no bunker, tá, pessoal? Vocês vê aí onde fica o bunker de vocês e chega até o bunker de vocês, beleza? Vou entrar aqui dentro do bunker, vou para dentro do meu centro de operação móvel. Aqui dentro tem um carro que eu quero duplicar. Eu vou duplicar esse carro aqui mesmo, tá? Topzera que eu tenho. Tô duplicando ele aqui mesmo só para mostrar para vocês, tá, galera? A forma da duplicação, mas eu aconselho a vocês sempre estar duplicando um LG Retro personalizado ou um Sultan RS, porque a cópia deles vale bastante grana, assim como vocês já sabem que o LG Retro ele vale quase US$1 milhão, tá? Então, beleza, saiu com o carro aqui para fora, vocês vão deixar o carro aí nessa opção da vaga, tá? Vocês deixam ali na vaga de dentro do bunker, tá? E agora vem no inventário, vem em lanches. E agora, pessoal, uma parte muito importante. Vocês vão segurar na bebida e vai esperar o personagem tirar a garrafa da boca lá. Tirou, beleza. Segura com A novamente, se estiver no PS4 é o X. Segura, deixa ele bebendo. Deixa ele bebendo, bebendo, bebendo. Ele vai tirar a garrafa sozinho da boca. Se vocês ficar apertando A ali pra ficar bebendo, ele vai beber as 10 garrafas e ele não vai conseguir desmaiar pra gente poder sair de dentro do bunker, porque a opção de sair lá não tem como mais. Até aparece pra sair, porém vai ficar bugando, piscando aqui o bunker e vocês não conseguem sair, tá, galera? Então a única solução para sair de dentro do bunker depois que a gente entra é deixando o nosso personagem totalmente alcoolizado até ele desmaiar. Então a gente segura na bebida, deixa ele beber sozinho ali, ó, ele tá virando sozinho, tá, galera? Até ele tirar, aí vocês vai, aperta de novo e fica segurando A até soltar tudo, tá? Mais ou menos na última garrafa, vai faltar umas duas ali, ele cai de cara, desmaia e vai aparecer no hospital. Beleza? Entenderam aí, né, galera? Qualquer coisa, vocês voltem o vídeo aí, beleza? E agora, pessoal, vamos aí se registrar como chefe. Já tá registrado, né? Eu já tô registrado. Vou chamar o meu Buzzard aí novamente, tá, galera? Aqui mesmo, galera, do lado tem uma loja de bebida. A gente tem que ir lá comprar bebida de novo, tá? Então, só vou chamar o meu Buzzard aqui, tá? Vou apertar, vou levantar o nosso celularzinho aqui, vou na opção da internet, aí apareceu aqui B e Start rapidão, aí ó, o menu aparece, beleza, vem aqui no mapa, e aí tem uma loja de bebida, tá bem aqui do lado, deixa eu ver, olha aqui, galera, ó, tá aqui, ó, a loja de bebida, vamos aqui nessa loja de bebida aqui, beleza? Então, como vocês já sabem, estão vendo, a gente fica sem o minimapa, então a gente fica meio perdido, galera. Então qualquer coisa, vai aí, ó, no mapa de novo, eu dei uma perdidinha ali. E aqui sim, agora achei a loja aí de bebida. Vamos entrar na loja de bebida novamente, tá? E vamos comprar aí todas as, o máximo de bebida que a gente conseguir comprar, né? Que no máximo aqui é 10, tá? Vamos comprar novamente as bebidas ali, que é essa opção aqui de baixo, tá, galera? Beleza, comprou as bebidas, tá? Vamos olhar aqui no mapa novamente, tá? Que a gente agora precisa se locomover até a nossa boate, tá, galera? A gente precisa ir para nossa boate. Então vê a direção aí da boate onde ela tá. Vê mais ou menos aí como vocês vão conseguir chegar lá, tá? Então vou dar um cortezinho no vídeo, já volto com vocês quando estiver chegando lá. Beleza, galera? Já tô aqui bem pertinho da minha boate novamente, tá, galera? E novamente aí vamos tentar dar uma localizada onde a gente tá. Sem minimapa a gente fica meio cego, né? Então eu sei que ela tá por aqui,
Então vamos aí acessar a internet de novo, tá? Acessou a internet, aperta B rapidão e start. Aí aparece o menu do mapa. A gente vê, ó, tô bem do ladinho dela. Só virar aqui que eu já sei que ela tá aqui perto. Aí ela ali. Beleza, então vocês viram aí, galera, as dicas é essa daí, ó. Tá? Dessa forma aí a gente consegue ir conseguindo fazer o glitch da forma que dá. Vamos improvisando aí, do jeito que eu tô mostrando pra vocês, que pra quem não tem amigo e não tá conseguindo duplicar aí de alguma outra forma, essa forma aqui é a única solução de você estar conseguindo duplicar solo, tá? Então vamos entrar na nossa boate aí, entrar direto na boate, né? Que é essa garagem que a gente começou o glitch, entrou no carro e acelera ele. E você vai ser expulso do carro e o carro vai sumir, molecada. Na hora que vocês acelerar o carro agora, ele vai sumir. Isso mesmo. Exatamente isso que tem que acontecer. O carro sumiu, beleza. E agora, novamente aí, vamos chapar e ficar doidão até desmaiar com a cara no chão e aparecer novamente. Então, do mesmo jeito, galera, aperta aí pra beber a bebida, deixa o personagem beber tudo, quando ele sair, jogar a garrafa fora, aperta de novo, segura, novamente aí quando ele jogar a garrafa e assim vai até ele desmaiar, tá, galera? Não fica apertando a milhão não, porque vai beber as 10 bebidas e não vai desmaiar e não vai dar certo o glitch, tá? Ele precisa desmaiar aqui dentro, é a única forma da gente sair de dentro da boate, é caindo de cara no chão, como vocês acabaram de ver, loucão, e aparecer, né, no hospital. Beleza, galera? Então, aparecemos aqui no hospital. Agora, pessoal, o que a gente vai fazer? Vamos ir lá para o bunker, de entrar naquele carrinho que a gente deixou lá na vaga de dentro do bunker, tá? Então chamei meu buzzard aqui, é a melhor forma aí de buzzard aí para quem tiver, tá, galera? Se não tiver, vai com carro mesmo comum de rua. Não pode chamar nenhum carro nesse momento, tá, galera? Não pode chamar nenhum carro, somente ir com buzzard ou carro de rua. Se chamar o carro na hora de ir no bunker agora, já era, tá? O carro não vai estar mais lá, beleza? Então, show de bola. Chegou, tô chegando aqui no meu bunker novamente, tá, pessoal? Vamos aí entrar aqui dentro do bunker, tá? E se você fez tudo certo, o seu carro vai estar parado igual o meu tá aqui, tá, galera? Então, na hora que a gente entrar, ele vai pegar a placa do RH8. Olha só, galera, que demais, a placa Coreia, tá? Deixei em câmera lenta aí, dei um zoom, se liga na placa. A placa N Coreia, e aí vai pegar a numeração do RH8 que a gente acabou de fazer o bug lá na boate. Beleza? Aqui já era, o carro duplicou, molecada, tá? O carro duplicou, a cópia original desse carro tá aqui dentro do com, vocês vão ver que vai dar armazém lotado, tá? E agora o original vai parar lá na vaga do carro da boate que a gente acabou de fazer o bug. Tá lá, o original foi pra lá e eu salvei a cópia aqui dentro do centro de operações móveis, tá, galera? Então já era, o glitch aqui ele acabou, galera. Só que aqui tem uma parada, a gente continua bugado, a gente não desbuga daqui de jeito nenhum, tá, galera? Então, pra quem tem aquelas missõezinhas do Lester, vamos aí usar a missãozinha do Lester, tá, pessoal? Vamos usar a nossa missãozinha do Lester. Eu posso vir pra dentro do complexo, continuo o seu minimapa, tô bugadão, tá? Agora vou aceitar outra missãozinha do Lester pra parar lá na nossa garagem, lá no centro de Los Santos, tá? E aí é só continuar o glitch, tá, pessoal? É só continuar o glitch, tá? Vou sair aqui dentro, vou entrar na opção da garagem, tá? E vou sair com um RH8 daqui de dentro, tá? E aí a gente leva o RH8 lá para dentro da boate de novo, e aí sempre repetindo todo o processo aí, tá? Se vocês quiserem continuar duplicando, eu sei que o glitch tá longo, que o glitch é meio chatinho, mas ele não é difícil, galera. Eu não achei difícil. Ele é longo, ele tem um tutorial todo a ser feito e tal, então tem que ser dessa forma. Se quiser fazer, é dessa forma aqui, tá, galera? Tudo do mesmo jeito que eu mostrei pra vocês, tá? Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Se eu quisesse continuar, é só pegava esse RH8 e levava lá pra boate e fazia todo o processo de novo, tá? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou ficando por aqui. Um grande e forte abraço. Fique com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.